No Vale do Aço, um homem morreu carbonizado na noite do último sábado no bairro Jardim Vitória, em Timóteo. Segundo o Corpo de Bombeiros, ele estava dentro da casa que foi destruída por um incêndio, né? Os detalhes a gente vai saber agora com o Marcos Lessa, qual seria a causa desse incêndio também, né, Marcos? E como é que está a situação aí, né? Porque uma morte já foi contabilizada. Você vai contar pra gente sobre esse caso? Boa tarde, por favor. Oi, Nico, boa tarde a você que nos assiste. Pois é, as causas desse incêndio ainda estão sendo apuradas pela Polícia Civil. Esta ocorrência foi registrada na madrugada de sábado para domingo. A Polícia Militar acionou, né, o Corpo de Bombeiros, que foi até o local e fez a inspeção, né, nessa residência no bairro Jardim Vitória. Assim que chegaram no local, o Corpo de Bombeiros entrou, né, forçou a entrada nesse imóvel que estava totalmente trancada. E durante os trabalhos, né, no local, eles começaram a combater as chamas. Em um dos cômodos foi encontrado o corpo desse homem, que já estava carbonizado. Em outro cômodo da casa, né, mais precisamente na cozinha, foram encontradas marcas de sangue. Os militares, né, o Corpo de Bombeiros, acionou, né, a funerária aqui do Vale do Aço e levou esse corpo para o IML de Ipatinga. Como eu disse, né, as causas serão apuradas. Possivelmente esse corpo, né, do sexo masculino, né, desse homem, seria o morador dessa residência do bairro Jardim Vitória, aqui no município de Timóteo, Nico. Que coisa, né? É um perigo, né, o Marcos, porque incêndio, né, pode ser por questão de falha, de circuito de elétrico ou coisas, né, que podem explodir dentro de casa. A polícia, toda vez que acontece uma coisa dessa, ela vai sempre investigar várias linhas, né, se é um acidente, se é criminoso.